Bem-vindos de volta ao Cinepaté. Continuamos com a segunda parte do filme em exibição 100 anos, dos realizadores Lino de Oliveira e Mário Tavares. Tenho pena que a juventude saia daqui e neste momento esteja a degradar um bocadinho e a nossa juventude está a dar lugar aos brasileiros, essencialmente aos brasileiros. Se qualquer dia é um bairro de samba e não um bairro popular. Também não há ninguém que faça aqui zergata, aqui é os outros que são brasileiros e isso, também nunca ouvi aqui zergata nenhuma com eles. E até me dou com um casal aqui de frente, dou-me não. Eu falo muito bem, Dona Glória, então como é que vai, a senhora anda melhor e assim, e eu falo bem com eles. Mas de resto nunca vi assim zergata aqui, à hora que eu vejo, agora de noite, que eu fecho logo as persianas quando é 8 horas, 8 e meia e assim, não sei se há, se não há zergata, mas aqui não assim, como não vejo assim. Ali na Marçal Saldanha, aí diz que sim, e ladrões de carteiras. Nasci na Travessa Santa Guitéria, a São Bento, onde a Amália Rodrigues morava ali em São Bento, e eu morava na Travessa Santa Guitéria, o senhor conhece, no pátio do Sarmento, aquilo era tudo pátios, a Travessa Santa Guitéria agora é tudo prédios, e ali era tudo pátio, era o pátio de Leão, era o pátio das Almas, era o pátio do Sarmento, era o pátio, fomos, eu e sete filhos que a minha mãe teve, fomos criados, com a graça de Deus, muito bem educados, o meu pai pela minha mãe, pelos meus velhos, que era a coisa que eu mais adorava. Meus velhos souberam-nos educar e todos fazemos a nossa vida, que depois eu comecei para as flores, mas tive sorte, depois apanhei um lugar, fiquei sendo patroa daquilo, que eu tinha muitas freguesas que gostavam muito de mim, eu, na altura que era nova, era jeitosa. Havia as festas da terra, a festa do castelo e tal. Havia alguém que pretendia, mas eu não me inclinei para ninguém. Parece que eu ficava solteira toda a vida. Mas nós fomos à festa do castelo, como era costume, mas a pé, a gente, eu andava sempre a pé. Pois ele, quando eu vim para baixo, o que é que faz? Puxa a minha mão para me dar um beijo. De despedida. E eu dei-lhe uma cotovelada, mandei-o embora. Esse rapaz, que era uma grande conquista. A minha mãe bem gostava, a mãe dele gostava, mas eu não gostava de ninguém. Eu queria era ser livre. Eu queria era ser livre. Até que namorei o único que me conheceu. E acabei por casar, mas esse casamento, esse namoro, foi muito contrário. A mãe dele não consentia que o filho namorasse a filha de um pescador. Daí é que começou o meu fadar. Mas tinha de ser, e fui dele. Só amei aquele homem. A não ser aquele, não era nenhum, ficava solteira toda a vida, porque eu rejeitava tudo contigo. Casei por amor. E por amor estou aqui, ainda, a falar todos os dias com o meu defunto marido. Não saio de casa sem dizer a ele onde é que venho. Não entro em casa sem dizer, olha, Deus me acompanhou, aqui estou direitinho ao pé de ti. Thank you.
Vicky? O que é Vicky? Está lá. Não sei o quê. Não sei porquê. É um nome, isto é um nome que está aí. A rua, rua da Vicky do Arrepio. Agora, de onde é que esse é que a gente não sabe? Se era escritor, se era poeta, se quem era. Isso é que a gente não sabe. São válidos da noite, não é? Mas posso compreender que pessoas de alguma idade tenham alguma dificuldade em adaptar-se a esta nova realidade, mas acho que faz falta também, faz falta inovar, porque se nós nos fecharmos numa colmeia, isto também não tem piada nenhuma. Eu não me sinto minimamente incomodada, porque eu acho que tudo tem o seu tempo para ser vivido. Os jovens têm que fazer qualquer coisa. Agora, contra o vandalismo, por vezes provocam, não aqui, não os daqui, mas os que vêm e os que passam, isso é um pouco complicado, porque partem tudo, destroem vasos, isso é outra coisa. Agora, o conviver, eles conviverem, estarem, falarem. Eu quando comecei a namorar o meu marido aqui no bairro da Bica, nós estávamos até às tantas da noite a conversar. Essas casas baixinhas que as velhas morreram, eles alugaram estes, eu não sei se é bares que eu não, nem conheço, só vejo este aqui de frente, que abre às 8 horas, aqui de frente é que eu vejo, mas fala mais vezes, lá, dá-me senhor, e assim eu digo, olá, só digo, se vou às janelas, tender alguma coisa e que eu vejo. E quando as velhas, aquelas casinhas mesmo, rente ao passeio, morrem, morreram e eles até alugam para essas coisas. É aqui, há alguns seis, que eu nem conheço, sou sincera, não saio de casa, nem à noite para ir ver isso. Aí não saio, mas diz que daqui até lá acima nem se pode com a música, até às 3 horas da manhã. Eu vejo raparigas que se abandalham,
E eu tenho pena que ainda outro dia uma estava ali com uma bovedeira tão jeitosa e eu fui à janela, estendia dois panos e eu disse, ó filha, vai para casa. Não disse para cá, eu estou... Vai para casa, você está aí, não se sente bem, está mal disposta. E, mas tinha uma garrafa de litro de cerveja na mão. E eu disse, ó filha, vai para casa, não te sentes bem, estás aí assentada, uma rapariga, tinha aí uns 17 anos, ou não é isso? E eu tenho pena. E ele enfrentou o vai tu até ao fim de semana, tem aquelas, sabe, com cervejas e mais cervejas, eu não sei como é que elas bebem aquilo. É verdade. É tanta garrafa, de manhã, aí caídas no chão, só queria que a menina visse. Aqui, tanto, é tudo juventude, malta que havia de, sei lá, que andar a estudar, ou, eu não sei como, não sei, olha, nem tem explicação. Vamos habituando os mais velhos a começarem a gostar, têm que gostar devagarinho, mas pronto, têm que se habituar, porque isto é notório que hoje a vida se faz tanto de dia como de noite, não é? E portanto não podemos de maneira nenhuma deixar que as coisas nos ultrapassem, portanto devemos acompanhar a evolução. Portanto, eu concordo plenamente com a noite, dentro do respeito, obviamente. É lógico que se uma pessoa estiver em casa, não vamos para a porta da pessoa, não deixar as pessoas descansar. Acho que é importante respeitarmos o descanso dos outros, mas é importante que se viva à noite também. Entrei nesta casa no dia 1 de maio de 1943. A renda era 170 escudos. Aqui casei meus filhos. Aqui morreu minha mãe. Aqui morreu meu marido. Resto eu, Diolinda Farinha Cândido Ferreira, com 98 anos. Até quando Deus quiser. Um documentário notável. É interessante o contraste que é feito entre os moradores mais antigos e idosos do bairro com as situações mais atuais que lá decorrem. Por exemplo, dá-se um grande enfoque ao elevador que por lá passa e o quão mais caro e pouco acessível é agora. Hoje em dia, os seus antigos utentes preferem ir a pé, apesar da dificuldade do trajeto. A vida noturna do bairro também parece estranha aos olhos dos mais velhos, que estão habituados a fecharem-se em casa durante a noite. Na terceira e última parte do programa de hoje, iremos exibir o thriller Two Steps Away, escrito e realizado por Luís Silva. Não saia do seu lugar.